Você sabia que amortecedores com vazamento ou barulho colocam sua segurança em risco? Eles sobrecarregam os outros componentes da suspensão, reduzem a estabilidade em curvas e comprometem a estabilidade do carro. O resultado disso? Maior risco de acidente e desgaste prematuro de outras peças. Faça a sua revisão aqui na Mecânica do Bosque, Avenida Tenente Coronel Muniz de Aragão 235, Freguesia. Vem pra cá!